Tem uniforme, ok? Speed ok, rate ok, distance 3 miles, point 5. 3 vezes 3, 9, tinha que estar a 900 pés, ok? Ok. Então isso aí, com 600, tinha que estar a 2000. Speed ok, rate ok. É isso aí, estamos quase no perfil, mas estamos ligeiramente baixo. Só um bocadinho. 500 pés. Vai estar on. Luanda do carro. Se mantiveres isso até o fim, vais aterrar bem. Carro está passado para lá Agora primeiro para ver, não atires com o avião para o chão. O avião vai a voar até o chão, passagem um fino. 300 pés, 1 milha, estamos ligeiramente baixo. Continue só o rate um bocadinho. Não tires aí, tá? Não é armadura. A cabeceira da pista passa-se sempre a 50 pés. Depois ele se vai para o chão. Estamos bem, estamos no trabalho. Speed ok, rate ok. 100 above. Continua. Tens que ir com o avião a voar até o fim. Quando sentires que estás próximo da terra, reduzes, puxas só um bocadinho e o gajo já te vira. Eu não tenho pés nem mãos, tens que puxar. Tira, tira. Viste? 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 Não tem que ser doce. A vertical. Ok? Ok, Take off thrust, please. rotate. Rotate. Vai para aqui, se vira uma vez. 15 graus. Positive rate. Vamos ligar um bocadinho, ok. Mas continua a acelerar. Flaps. 100. É só para não aquecer.